Nossa reportagem recebeu nessa semana uma indicação de pauta através de um web espectador tratando sobre as bicicletas usadas pelos carteiros de Tapes. Nosso cinegrafista acompanhou parte do trabalho de um dos carteiros da cidade, que circula em uma bicicleta que está em péssimo estado de conservação. O espectador, que não quis se identificar, disse ter se solidarizado com o trabalho tão importante do carteiro, que circula pela cidade sem freio, com pneus carecas e uma bicicleta totalmente destruída. Nossa redação tentou contato com a assessoria de comunicação dos Correios, que ainda não respondeu nosso contato. Deixou de pagar o seu IPTU, ISS? Tem essas e outras dívidas com a Prefeitura? Participe do programa Refaz Municipal e tenha até 100% de desconto em multas e juros nos pagamentos à vista. A Prefeitura já revitalizou o Hospital Nossa Senhora do Carmo e proporcionou melhorias na cidade. Se você fizer a sua parte, nós podemos fazer muito mais. Contribua para o crescimento da cidade. Aproveite e quite a sua dívida ativa com a Prefeitura. Pague à vista com desconto.